para você ligado na Globo. Uma vez, um narrador de futebol disse: o futebol é o esporte do coração do brasileiro. Nada mais verdadeiro. A gente sabe que vai além da razão. Que você e eles e elas são uma alma só. Que você é o número 12. Pra gente, do lado de cá, você que se liga na Globo, é noite. Futebol é mais que um resultado de quarta e domingo. Estamos diante de um momento histórico. Pra gente, não existe golzinho. Existe o campeonato que cresceu os olhos do Brasil. Existe a luta por um título inédito no mata-mata. O desafio para manter a glória de uma camisa. Tem jogo! Tem jogo! E a redenção de uma nação inteira. Existe a geração do futuro. O Brasil vira o jogo! Existem os que viraram mitos. Mbappé! Gol! Existe igualdade e coragem. Gol! E nenhum jogo é menos importante. Não é só um time de favela. É meu time, é minha história. Paixão, respeito, tudo se junta na área da Globo. Dê boas-vindas ao Futebol 2020. Esse é o maior esporte do planeta! Vamos abrir os trabalhos. Começando com os campeonatos estaduais. É o gol do título! A Supercopa. Sensacional! As eliminatórias da Copa do Mundo do Catar. Prepare o seu coração. O mata-mata da Copa do Brasil. Isto é incrível! A jornada da elite em busca do Brasileirão. A Eurocopa, o campeonato europeu de seleções. Participação dos brasileiros na Libertadores. E na Globo você acompanha todos os detalhes. O futebol olímpico. Tóquio 2020. A Taça das Favelas pelo Brasil. É muito mais do que uma competição, é uma integração. E no final do ano, o Mundial de Clubes da FIFA. Monumental. Então, se o futebol é o esporte no coração do brasileiro, o lugar do seu coração é aqui. Entra no ar a partir de agora. Bola na rede. Bola na rede. As notícias do esporte amador da nossa região. Caiu na rede. Virou notícias no programa. Bola na rede. Bola na rede. E para comandar essa emoção, Jackson TV Rodela. TV Rodela.